Meu nome é Carlito, eu sou da Carlito Imóveis, uma empresa com mais de 43 anos, vários empreendimentos já entregues e estamos neste momento lançando o Vila André, um produto excepcionalmente diferenciado, localizado na Vila Tibério, próximo à USP, Parque Maurílio Biagi, com todas as condições de um bom empreendimento. Está enquadrado no programa Minha Casa Minha Vida, com subsídio dependendo da renda e da idade e os juros menor do mercado. Entrada facilitada diretamente com a construtora. O apartamento em si tem 51 e 53 e 50 metros quadrados, uma planta muito inteligente, com um quarto muito grande, uma sala para dois ambientes, muita ventilação e garagens cobertas, segurança no entorno, segurança de muro, é realmente um produto diferenciado. Um empreendimento com 15 apartamentos apenas, não tem área de lazer, buscando com isto um valor condominial cada vez menor, que é a nossa preocupação também. Então esse produto, ele atende a qualquer pessoa, de investidor a morador, até porque a USP está lá muito próxima e ali a gente sabe que é uma demanda muito grande todos os anos. É um momento desafiador, mas é o momento mais oportuno que podemos registrar na história para os senhores compradores, quer seja investidor, quer seja um futuro morador.